amores, tudo bem com vocês? Então hoje eu vim aqui mais uma vez, sem eu deixar de falar, que agora todo mundo fala assim, olha, hoje eu vou ensinar como fazer um barulho na bicicleta com uma garrafa. Você vai precisar de uma garrafa toda amassada, de uma bike, vamos cozinhar aqui, ó. Espere que, olha, sem esse daqui, esse negócio aqui, ó, é bem melhor, tá? E prontinho, já está feito. Agora é só você andar e vai fazer o barulho. Olha só, vamos testar. Confia aqui, vamos testar. Ré, segure pra mim a bike, por favor. Ó, já enfiei aqui. Não, tá parecendo um refri. Ó, agora ele vai dar uma voltinha que eu já venho mostrar pra vocês. Só um minutinho, tá? Bom, a gente está aqui na rua, dentro do mercado, e agora ele vai andar. Então, meus amores, foi esse o vídeo. Um beijo e beijinho com glitter. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.